com essa linda imagem de drone que a gente começa mais um dia maravilhoso aqui direto do ônibus mágico. Que legal! Viva a sua experiência, mano! Seja root, seja Nutella, seja hotel, seja camping, seja um ônibus mágico. Eu penso um dia ter um motorhome na vida. E ali, rapaz, eu fiquei reparando nos detalhes e tal. Tem muita coisa para aprender. É um estilo de vida o motorhome, cara. Porque não é só uma casa, é muita coisa para gerenciar. San Ramon, vou caçar uma panaderia para comer oi. E o destino de hoje é La Fortuna, é apenas... quer ver? Apenas 80 quilômetros. Mas hoje é um daqueles destinos que eu quero apreciar o trajeto. Não é o destino, é a jornada. Hoje é o dia das mães, cara. Domingo. Ontem à noite o Samuel, que é lá o dono daquele ônibus lá. Opa, tem uma panaderia aqui, irmão. Ah, eu vou comer aqui, mano. Ele me trouxe aqui nessa pracinha. E aí, aqui ó, é um museu, ó. Museu da cidade. Contou as histórias aqui da cidade, bacana, cara. Bem ali na pracinha tem um hotel de abelhas, mano. Acredita num negócio desse? É bonitinho, cara. Aqui ó, é o museu. E bem ali ó, tem um hotel de abelhas. Uma igreja muito bonita. Nessa linda manhã de domingo, as pessoas vêm para cá. Saludos! Municipalidade de San Ramon. É porque parece que domingo é mais mágico, né, cara? Domingo, assim, foi de manhã, as pessoas estão nascendo com um humor melhor. E aí você começa a sentir aquela saudadezinha das rotinas que você tinha antes. E conta, já são 38 dias de viagem. Então, voltando ao assunto do ônibus lá, né, cara, o ônibus mágico, interessante foi essa experiência para mim ter uma noção de como... Porque, assim, querendo ou não, todo motociclista, no fundo, no fundo, se ele é viajante, ele tem ali um quê de querer um motorhome um dia na vida. E eu dormi dentro do motorhome, mano. Como assim, cara? Se eu tivesse ido me socar dentro do hotel, eu não tinha essa experiência. Ai, mas é perigoso, é rústico, é sem conforto algum. Não, não é assim. Viva a sua experiência. Vai lá e viva. Como eu já falei, motociclista, ele não tem que ser raiz ou Nutella. Ele tem que viver experiência. Não pode ser frescura. Cara, que lugarzinho mágico, cara. E por cima das montanhas, num cume... dos dois lados, dali e dali, apreciando as pessoas. Tudo que eu quero nesse momento é não passar de 40. Uau! Sabe uma coisa que eu notei da Costa Rica com relação ao Panamá? E assim, foi automático, e eu não falei isso no vídeo. Uma grande diferença é, aqui eles têm muito, mas muito restaurante, muito lugar para comer. Claro, Panamá também tem seus restaurantes, mas igual aqui, às vezes você vê uma cidade inteira que é só de restaurante e coisa bonita, sabe? In the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud disease a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, but this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. I'm built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. I'm afraid on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna end.
podcast. You can see all the healing if the pain's in the past. Move on from the grief. Put your foot on the gas. No, never stop. Tem um bombeiro, ó. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Cataratita. If I ever play, I want it. You know that I'm always on. Olha lá, mano. Uau, dá pra fazer altas paradas ali, ó. Ó, um parceirão aí, ó. Esse tá viajando, tá bem muito erro, tá? Deixa eu ver de onde é essa placa. Califórnia. Um Overlander. Rapaz, eu tô gostando muito do mapa da América Central desse Garmin Zoom XT aqui, ó. É muito da hora. O cara que fez, compilou esse novo mapa pra mim, porque quem assistiu no episódio anterior aí viu que tava dando um erro, né? Quando eu entrei no Panamá, não é possível calcular rota. Aí ele arrumou isso aí, recompilou, fez um novo mapa de quase 500 mega. E muito detalhe, cara, muito massa. Mas é isso aí, ó. Vamos curtindo aqui a estradinha, sem pressa, de boa. Umas curvinhas top. Ah, o tempo tá fechando, mano. Eu queria chegar lá antes do tempo fechar pra me soltar o drone lá no vulcão. Mas aí com esse tanto de nuvens aí tampando lá, não vai ficar legal, né? Rapaz, eu acho que uns 40 ou 50% dos carros aqui da Costa Rica são da Toyota. Como tem Toyota aqui, mano? Olha lá, aqui tem muito desses tipos de turismo aqui, ó. Você fazer Superman, ó, pelo cabo, ó, vai. E vai embora. Dizem que é muito legal. Aí um Superman aí, ó. Bacana, né? Uau, mano, que da hora. Deixa eu ir lá ver o que que tem ali naquele buraco. Eu vou ver o que que tem nesse buraco. Tem outro buraco. Eita, esse aqui tá deslizando, ó. É. Mano, cadê o vulcão? Eu quero saber do vulcão. Ah, não, mano, tá nublado. Ixi, eu acho que eu tinha que ter virado aqui, mano. Eu não sei se eu falei pra vocês, mas aqui o abacate, ele na salada, é com sal e limão. E aí quando você fala que você come, lá no Brasil a gente come ele com açúcar, eles dão uma repulsa na hora, mano. Como assim? É um podre? É um doce? Não! Estranho como são as culturas, né? É igual pra nós, se você fala que vai comer o abacate com sal, você causa uma repulsa, né? Deixa eu ver, o GPS manda. Super El Cruce. Oh, mas aqui não tem rua pra virar, irmão. Cara, você viu a plaquinha? Aqui tá cheio desses negócios de dar recarga em carro elétrico. E de graça, mano. Ô, Jesus amado. Aqui, ó, estação de recarga a 100 metros. Tá cheio dessas plaquinhas e esses pontos pra galera recarregar carro elétrico aqui, mano. E é de graça. Que doido, né? Ali um ali, ó. Uma outra coisa com relação ao Panamá que eu notei é que as casas aqui tem mais muro. No Panamá já não tem, é mais aberto, né? Por aqui já começa a aparecer as águas termales, onde você tem vários lugares que você pode tomar banho em águas calientes. A maioria é pago.
Mas tem uma gratuito lá perto de La Fortuna. Uau, cara. Que magnífico, mano. Olha essa ponte, velho. Antiga, hein? Vai lá. É, essa não é água caliente, é bastante fria, o rapaz falou. Nossa, dá pra ter uma panorâmica boa daqui, ó. É uma região muito, muito de turismo rural, turismo de natureza, draft, raft, Superman e outras coisas mais. Bonito, né? Rapaz, eu tô do lado do vulcão. Eu vim visitar uma cachoeira muito bonita que tem aqui, do La Fortuna, que é desse rio que eu filmei logo abaixo ali. Amigo, uma consulta. Acá se pode soltar o drone? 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 Aqui é fora, sim, adentro não. Ah, aqui é fora pode? Sim. E aí, catarata ali? Sim. Ah, caramba, mano, paga 18 dólares pra entrar. Chegamos a La Fortuna, Parque Nacional Vulcão Arenal. E é aqui meu destino de hoje. Ah, eu tô afim de fazer uma coisa diferente, cara. Chegar assim no hotelzinho, aquela vibe de hotel. Dar uma caminhada boa pela cidade, caminhar muito, conhecer de perto e tal. A noite aqui eu acho que vai ser muito massa. Senhor, por estar aqui pela primeira vez. Eu cheguei, me instalei ali o vulcão Arenal, que ainda não dá pra ver, mas eu quero mostrar um hostelzinho bem bacana que eu estou aqui em La Fortuna, mano. Vamos lá. Gostei daqui, cara, curti. Meu quarto tá bem ali, já eu mostro pra vocês. Paguei 10 dólares no lado do hostel. Tem 6 pessoas lá dentro. O quarto privado custa 30 dólares. Mas olha que show, cara. Do lado da natureza, sempre um riozinho para todo lado. Você pode beber essa água, sabia? Doido, né? Inclusive, aqui do Panamá até aqui na Costa Rica, a água que eles bebem é direto da torneira. Então, tudo certo. A Chiquita tá aí. Já passei o meu Motul C3 pronto para amanhã. Já faz uns 2 dias que eu não passo. Então, hoje eu passei para deixar ela pronta para amanhã. Amanhã cedo, Playa Tamarindo. Olha, mano, que show, cara. Cara, você pode pular ali e tomar um banho, cara.
Ah, que isso, velho. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Vida de rei, vida de rei, vida de rei. Chega de rede. Chega de rede. Não vai dar certo com a rede aqui, mano. Ai, ai. Conheço lugares fantásticos assim, ó. Como eu cheguei aqui, cara? Cheguei 9h30. Eles já me deram o check-in, cara. Que massa, né? Aqui, ó. Isso aqui é tudo sobre o vulcão Arenal e a cidade de La Fortuna. Nós estamos aqui, ó. Então eu vou caminhar aqui mais tarde, passear por aqui e tal, tudo a pé. Onde eu fui na catarata aqui, ó, tá vendo? Aí vim de moto, pá, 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 até aqui. Amanhã eu vou pegar pra cá, aí sim aqui é o melhor lugar pra fazer as fotos e vídeos do vulcão, né? Vamos torcer que amanhã cedo esteja tudo limpo e eu possa ver daqui, né? Então, aqui, cara, tem turismo demais da conta. Mas o que há aqui, ó, são esses negocinhos aqui, ó. Chocolate Tour. É um negócio de café com chocolate, tem pra todo lado. Só que custa $30. Aí eles te levam pra conhecer tudo sobre cacau, café, essas coisas. Banheiros, vamos ver como é os banheiros aqui, homem e mulher. Banheiro, se tiver desocupado, você pode usar. Massa, né? E agora o meu quarto. 6 pessoas. Mas eu acho que tem 2 desocupados, então eu vou ficar aqui, ó. Já pendurei minhas coisas ali. Ai, ai. Dá uma descansada. Pegar o notebook agorinho. O meu locker tá aqui, ó. Com as minhas coisas ali dentro. Nem vou trancar. O pessoal aqui, ó, tá tudo aberto aqui, ó. Tem computador. Tem tudo aqui. A galera deixa estranho tudo assim, mano. Vibe de hostel. Eu já tenho um vídeo sobre tudo sobre hostel. Vou deixar aqui no card pra vocês aí. Pra quem... Olá, irmão. Tudo bem? Pura vida. Pura vida. Pura vida. Praia Tamarindo? Ah, Flamingo. Sim. Esteve lá? Sou brasileiro também. Ah, mentira, mano. É, vou falar português hoje. Até que enfim encontrei um brasileiro. É muito bom você poder falar português. Ah, Maria, irmão. Você é de onde, cara? Sou de São Paulo. Paulista, irmãos. Um abraço pra vocês de Paulista aí, de São Paulo, capital. Já tive aí, já fiz vídeos e websérie sobre São Paulo, capital. E é muita coisa legal ali pra fazer. Cara, que legal. Tá curtindo Costa Rica? Porra, demais, demais. Costa Rica é linda. Ontem fizemos uma trilha no vulcão ali. Ah, irado, foi, cara? Incrível. Eu tô querendo subir lá ou então gravar, mas tá tudo tampado, tudo feio lá pra lá. É, mas ele abre, viu? Tem que abre. Uma hora eu vou dar a sorte, pegar um drone e vou soltar lá. Isso aí. Isso aí. Como é que é seu nome? André. André. Brasil! Bora rodar, irmão. Brasil. Valeu, André. Valeu. Prazer, cara. Então por hoje é só, obrigado você por mais esse episódio. Infelizmente não deu pra ver o vulcão hoje, tava chovendo e muita nuvem, mas amanhã vai estar beleza. Vamos pegar a rodovia amanhã pra Libéria e a Praia Tamarindo e vai dar tudo certo. Então obrigado você por mais episódio, até amanhã, irmãos, abraços e bora rodar!